Flamengo. Não, Flamengo não. Ah, tá, Flamengo? É Vasco. Paê? Ah, Paê tava aí. Tá Flamengo? Flamengo frente. Gabigol, Vinícius Júnior. Flamengo. Tá com a camisa de porta do que é Vasco? Como é que tá Flamengo? Não, por quê? Por quê? Flamengo é... Luva de pedreiro é Vasco. Foda-se. Thank you.